Hoje, o presidente Jair Bolsonaro cumpriu agenda no Maranhão. Essa foi a primeira visita dele ao estado desde que foi eleito. Bolsonaro esteve nas obras de restauração da BR-135. Um trecho de quase 4 quilômetros foi entregue e a expectativa é que outros 11 quilômetros sejam recuperados até o fim do ano. O ministro da Infraestrutura, Tarcísio de Freitas, acompanhou a comitiva do presidente e anunciou novos investimentos no estado. A gente tem que investir nessa região do Mato Piba, que é a região que vai mais crescer no Brasil. É a fronteira agrícola que nós temos. Quando a gente pensa nos aeroportos, nós vamos investir no aeroporto de Barra do Corda, no aeroporto de Balsas. Balsas vai ganhar um aeroporto novo. Bolsonaro ressaltou a importância das obras de infraestrutura para o país e voltou a falar que, em seu governo, não há corrupção. Obras são essenciais. Nós estamos fazendo mais com menos. Como disse o senador, não existe uma só notícia de corrupção em nosso governo. Isso devemos, obviamente, pelos ministros e pelos parlamentares também, que trabalham em conjunto, visando um só objetivo: o bem-estar do seu estado e do nosso Brasil. À tarde, o presidente inaugurou o complexo gastronômico chamado Panelódromo em Imperatriz. A visita do presidente contou com a presença dos ministros Fábio Faria, das Comunicações, Rogério Marinho, do Desenvolvimento Regional, e Luiz Eduardo Ramos, da Secretaria de Governo. O general Augusto Heleno, chefe do Gabinete de Segurança Institucional, que completa hoje 73 anos, também acompanhou o presidente.